pessoal, tudo bom? Boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que tudo esteja bem para todos. Feliz semana para todos, nós. Pessoal, eu comprei uma cebolinha pequena para fazer conserva, né? Já comprei alguns dias atrás. Comprei a menorzinha que eu achei onde eu comprei, né? Bem pequenininha mesmo. É menorzinha. Então, quando eu vi, eu pensei, essa tá ideal para fazer conserva, né? Porque nem sempre a gente encontra assim, bem pequena, né? Então, pessoal, eu separei essa quantidade de cebolinha, de cebola. Eu coloquei na água, aqui, ó. Ela está na água, para facilitar tirar a casca delas. E então ela ficou já uma meia hora mais ou menos que eu coloquei na água. E a primeira coisa que eu vou fazer vai ser descascar essa cebola que ainda não está descascada. Pessoal, desde já muito obrigada aos inscritos, aqueles que também não são inscritos, mas que estão vendo meus vídeos, muito obrigada. Que Deus ilumine sempre o caminho de cada um, ok? Então vamos lá. Eu vou descascar a cebola e em seguida eu volto para dar andamento. Eu já separei aqui os ingredientes que eu vou mostrar, que eu vou usar, mas eu vou mostrar depois que eu descascar a cebola, certo, gente? Então vamos lá descascar a cebola. Tem uns que já tá até começando a brotar, ó, já tem um brotinho. Vou colocar um prato aqui. Colocando a casca. Essas que tem brotinho, não tem problema, a gente pode colocar com brotinho mesmo, não tem problema algum. Pessoal, não se esqueça do joinha, ok? Aqueles que estiver gostando do canal, não se esqueça de dar sempre um joinha, não se esqueça de comentar, compartilhar também. E porque essas atitudes ajudam o canal a crescer, né? Então, se a pessoa estiver gostando do canal, não custa nada ela dar uma forcinha, né? Aqueles que são inscritos, ou mesmo aqueles que não são inscritos. Eu, pra dizer a verdade, eu quando estou vendo um vídeo no qual eu não sou inscrita, eu sempre lembro de dar um joinha, né? Eu sei que tá ajudando o canal. Se eu estou vendo o vídeo, é porque eu estou gostando do conteúdo que eu estou vendo, né? Então, quando eu não gosto do conteúdo, eu não, nem vou ver. Mas quando eu estou vendo é porque algum interesse eu tive e, logicamente, eu vou contribuir. Nem que seja um pouquinho só, mas eu sei que eu estou contribuindo para o crescimento do canal que eu estou vendo aquele vídeo. Pessoal, é um trabalhinho bem demorado, eu volto já já. Só terminar esse aqui. Ok? Então, logo mais eu volto, vou mostrar o andamento. Certo, gente? Tchau, tchau. Pessoal, acabei de descascar a cebola. Então eu vou usar para essa receita uma colher de sal, uma colher de sopa de sal. Eu vou usar 4 dentes de alho. Eu cortei em lâminas grossas porque ele é um dente grande, né? Se fosse pequeno eu deixaria inteiro, mas são dentes grandes, então eu cortei em lâminas grossas. Eu vou usar 2 raminhos de alecrim, que eu acho que o alecrim dá um saborzinho também muito especial. Eu vou usar salsinha picada,
vou usar duas folhas de manjericão. Aqui, ó. Esse manjericão, gente, é do graúdo, por isso que ele é grandão assim. Ó. Né? Tem três tipos de manjericão que eu conheço. Este graúdo, é o roxo e aquele miudinho verdinho. Então, este aqui é do graúdo. Eu vou usar meia colher de sobremesa de orégano. E vou usar vinagre de maçã, porque é o que eu tenho em casa. Esse vinagre eu mesma que fiz. Então, é o que eu tenho em casa, mas pode ser usado qualquer vinagre. De álcool, de vinho, qualquer vinagre. Eu vou usar o de maçã porque é o que eu tenho em casa. Então, pessoal, os ingredientes são esses, certo? Pessoal, eu já coloquei aqui a minha cebola, né, na água fervente. Eu vou deixar por 5 minutos elas ferverem. Coloquei a colher de sal também, né? Só o sal e a cebolinha e a cebola que está cozinhando, tá aqui na panela, ok? Então eu vou deixar por uns 5 minutinhos e eu volto já já para mostrar o andamento da minha receita, certo, pessoal? Já já eu volto. Gente, a minha cebola já tem uns 3 minutinhos fervendo. Eu vou colocar o alho nesse momento, ok? Eu havia esquecido de dizer. Se eu colocasse junto, o alho poderia cozinhar demais. Eu não quero que ele cozinhe demais. Então, a cebola já está cozinhando há uns 3 minutos. E o alho vai ficar tipo 2 minutos. Certo? Pessoal, esta cebola, essa conserva de cebola, é muito gostosa para colocar no arroz, né? Comer com arroz, colocar numa salada, para temperar uma carne, fica muito gostosa, né? Sensacional. E então vale a pena fazer, né? Facinho, né? Realmente vale a pena fazer essa conservinha. Eu sempre faço. Faz tempo que eu não faço porque eu não estava achando cebola pequena, né? Só média, grande. Dá para fazer com as outras também. Mas aí tem que cortar, né? Não dá para deixar ela inteira, tem que cortar. E essa aqui não, eu acho que ela fica mais bonitinha no vidro. Inclusive, eu já separei o vidro aqui, né? Já tá até esterilizado. E vou colocar neste vidro. Se por acaso sobrar, eu até coloco em outro vidro. Mas eu acredito que não vai sobrar, não. Certo, gente? Pessoal, não se esqueça do joinha, ok? Não se esqueça de compartilhar, se puder, claro. E agradecendo por estar vendo o meu vídeo. Mais um pouquinho. Mais um minutinho. E eu já vou desligar. Na verdade, o alho também é só para ele esterilizar, né? Não é tanto para ele cozinhar, para esterilizar. Pessoal, tem gente que coloca água e vinagre, certo? Coloca água e vinagre. Só que colocando água, a durabilidade dessa conserva diminui. Teria que ser consumida em bem menos tempo. E colocando só o vinagre, ela vai durar mais tempo, ok? Então agora eu vou desligar, eu vou escorrer essa água, vou esperar um pouquinho para ela esfriar, né? Para não colocar muito quente no vidro. E volto para dar andamento, ok? Pessoal, eu vou passar também esses temperinhos na água fervente, só para dar uma esterilizada também. Então, coloquei tudo aqui, né? Salsinha, manjericão, orégano. Certo, gente? Vou colocar
gema de sal. E só para esterilizar mesmo, né? Não é para cozinhar nada, não. Só para esterilizar. Eu pensei melhor, eu acho que eu ia colocar, por exemplo, as folhinhas cruas, né? Mas não faz sentido a cebola estar cozida, o alho e os outros ingredientes crus. Aí eu resolvi passar nessa aguinha fervendo também para dar uma esterilizada neles, né? Mesmo só para dar uma esterilizada. Vou deixar aqui no prato um pouquinho para esfriar também. Já está já quase frio, mas aí eu lembrei de passar esse aqui, esse temperinho também, mas ele tem que dar uma esfriadinha, certo, gente? O que eu pensei em fazer era deixar a folhinha inteira, né? Eu achei que ia ficar bonito, manjericão inteiro e tal, mas depois, pensando bem, achei melhor passar na água fervente, certo? A cebola já esfriou bem, né? Enquanto eu vou colocando a cebola, o temperinho vai esfriando um pouquinho. Vou usar um pegador que facilita. Olha, gente, ela está bem macinha. Ela está macia, mas não cozida demais. Os temperinhos, na verdade, como eles são poucos, eles esfriam rápido também, né? Não tem necessidade de deixar muito tempo. Gente, não sei se está dando para ver, porque tem um reflexo aqui. Então, está meio complicado. Ver se eu consigo deixar o caminho em pé. Cebolinha assim para ela colocar outro caminho. Segurar os caminhos. Gente, já tá um cheiro delicioso. Delicioso desta conserva.
ser quase que a, vai ser a ponta mesmo. Gente, o importante é deixar as cebolas cobertas com vinagre. Não pode ficar descoberta. Fica descoberta, ela acaba estragando. Vou colocar o resto das latinhas. Se não der para colocar mais a cebola, não tem problema. Gente, foi a pontinha. Esse vidro parece que foi escolhido a dedo. Olha, certinho. Agora deixinho os temperos. Juntamente com orégano. Gente, o tempero é a gosto de cada um, né? Tem pessoas que gostam dos temperos que eu coloquei, outros não gostam. Mas é à vontade, né? Se quiser colocar outros tipos de temperinho, pode colocar. Aqui é o vinagre. Pessoal, esse vinagre, ele está um pouco denso, porque é um vinagre caseiro. Então, por isso que ele está com uma cor também mais acentuada e ele está mais denso. Então, vamos colocar, vamos ver se essa quantidade aqui da garrafinha vai ser suficiente. Vai, já vi que vai. Bem cheinho, o vidro tá bem cheio. Gente, eu não quero agitar muito pro raminho não sair do lugar, né? Pra ele não cair, né? Eu quero que ele fique em pezinho, assim mesmo, conforme está aqui, ó. Em pezinho. Então, tá cobertinho, tá pronta a minha conserva. Olha que linda. Pessoal, não se esqueça de dar um joinha, ok? Se puder compartilhar também agradeço. Fiquem todos com Deus. Muito obrigado por assistirem, muito obrigado por estar no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.